Ah, minha gente, tô aqui. Eu tô aqui atrás. E vovô. Ei. Os cachorros. E vovô parece que tá fazendo negócio. Vovô parece que tá fazendo negócio ali. E eu vou curiar, que eu sou curiosa mesmo. Bora ver. Ei, vô! O que foi? Tá aqui, vô. Você tá fazendo o quê, hein? Vem para os pés de banana, né? Aqui, Amacia, olha. Oi? Estou limpando esse pé de banana aqui. Esse pé de banana é aquelas bananas copidas. Banana copida. Aí fica aqui. Bem grandão, né? É. Tu bota uns cachos bem grandes, as bananas bem grandes. Tem dois cachos. Uma plantação só. De banana grande. Essa aqui. Essa aqui é um tipo de banana maçã, mas não é maçã. É um tipo de banana. Eu paro de comer? Hein? Para comer? Puxa, é gostosa demais. Olha o cachorro. Tá banana aí? Tem dois cachos, né? Tem dois de cacho. Tem outra ali. Aonde? Ah, mas... Olha aqui, coco! Olha o coco! É, o coco é esse. O coco é diferente. É o comprido, ele é bem grandão. O coco é comprido, ó. Ele é excelente. É bem grandão. Né? Eita, vô, o senhor torou o pé de... acerola. De acerola, foi. Outro. O senhor torou o pé de acerola, foi? Esse pé de acerola é muito grande. Aham. Ah, eu vou fazer. Olha, merda. Olha o galo. Por que eu tô fazendo peixe de banana? Por que eu tô fazendo peixe de banana? Porque quanto mais que a gente limpa, aí ela aquece mais. É? É. Quanto Eita. Mais que a gente limpa, ela aquece mais. Você esse aí é pé de que o senhor tá torando? Esse aqui é folha de dendê. Folha de dendê? É. Que os esquilos vêm comer. Ah. Os esquilos, olha o casco madurinho ali. Aí os esquilos vêm comer. É, o saí vem comer. Oi, cati vem comer o cati. Vem comer o tabu. O tebu vem comer dendê aí. Vem! É. Alacão, vem comer aí também. O alacão, comer dendê. Vem as bentivi, sabá, que come dendê, sabá. E os passarinhos comem dendê. Vem comer tudo aí, comer dendê aí. Aqui de manhã é meio que um. Zoológico. Um zoológico. É meio que zoológico. De amanhã. Yeah. E. É muito passarinho. Vem muito bicho, né? Muito bicho, né? Olha. Ei, vô, isso aqui é onde fica aqueles bichos, né? É. Tem umas minhocas. Aquele besouro. Ui. Olha. Isso aí. É onde fica aquela... Foi, morreu o pezinho da coco. Botava tanto a coco, ó. Agora não sei se foi por causa do adubo dos carneiros. Aqui eu vivi os carneiros. É. Vivi os carneiros aqui, né? Aí eu vendi os carneiros. Aí eu não sabo se... Ou foi a água de sabão. É, ou foi a água de babão. Aí que escorria pra trás, né? Agora tá correndo pra lá agora, a água de babão. Aí eu não sabo se foi o adubo de carneiro que matou o pezinho do bicho. É. Você que matou o pé de laranja Bahia ali, ó. Olha lá o toco, só ficou o toco da laranja Bahia. Cadê a família? Só ficou o toco da laranja Bahia. Foi, irmão. E é esse mais um vídeo no nosso canal, minha gente. Aí eu tô mostrando aquele cacho ali, meu. Aonde? Olha o cacho saindo ali, o cacho. Cadê? De banana. Cadê? Olha nesse aqui? O cacho aí, mamãe. Ah! Olha o tamanho! É, olha aí, família. A banana, como é que é aí? Como é essa aqui? Olha lá no palmo, o cacalá no palmo. Eu nem vi. Tá vendo, família? Lá, o cacalá. É. Eu nem vi esse pé. Olha aí, família. Esse cacho de manhã. É dessa banana que eu tô tirando ali, viu? Essa banana é muito boa, família, viu? Essa banana, oxe. É doce mesmo que é mesmo. Essa banana aqui. É. Essa banana aqui é doce mesmo que é mesmo. O senhor também vai podar ela? É, limpar todinha ela, porque ela fica com mais força.
Para que ela fica alimentando também para esses, pra esses negócios que não presta mais, né? Isso aqui já sai cor. Aí na história. Aí limpa ele, porque ele se desenvolve melhor. Para a mamãe se desenvolve melhor. Sim. Você limpa ela, entendeu? Eita! Se ele panela, esse besouro aí, eles entram no cabelo da pessoa. Ah, No ouvido, no cabelo. É muito rico. Olha aqui outra banana diferente, família. Esse aqui é banana roça. Roxa? É, banana roça. Essa daí, banana roça. Entendeu, família? Ela botou uma banana roça. Aí você também vai limpar ela, né? Cada cacho grande bichinho. E ela vai ficar bem grandão, né? É, fica grande. Oi, família. Assim de laranja caso. Tá morrendo também, ó. O pé de laranja caso. Laranja caso pocão. Essa laranja caso pocão. Tá morrendo, bichinho. Não sei, porque quando chega a idade dele, ele morre, eu acho. É, minha. Porque aqui era tudo veneno, era tudo comer de carneiro, né? Os carneiros só vi aqui, agora não sei se foi mel de carneiro, foi mijo de carneiro. Não sei que bexiga são. Eu sei que tá morrendo tudo em os pés de laranja e os pés de limão. Só ficou aquele pé de laranja ali comum. Aquele pé de laranja ali comum. E também tá secando. É, e também tá meio fácil. Esse pé de laranja aqui comum. Entendeu, Rominha? Isso aqui, ó. Obrigado. Isso aqui é laranja comum. Isso aqui, quando carrega, maiúcho, é muita laranja. Laranja é demais, hein? Quando carrega. Ó, foi, tem uma laranja ali, ó. Aí, esse pezinho de none. Esse pezinho de none, plantou? Eu? Plantei de soçu. Pé de soçu. Pé de chuchu. Já comeu bastante soçu, mas pra ele tá morrendo, tá? Gente, família? Tudo tá morrendo, meu Deus. É, tá morrendo esse pé de soçu. Vou ter que arrumar outro soçu pra... Ô, o galinha das galinhas, olha. Tá aberto o galinha. Não, amor. Esse aqui fica aberto mesmo. Aqui, amor. Aqui é banana pata. Aqui é banana pata, aqui é banana nã. Banana nã. Banana nã? É, da grande. Da espécie grande. Isso aqui, ó. Banana nã. Dos caixão. Eu vou! Qual é o nome? Vem cá, Dana. Oi. Qual é o nome desse negócio aqui mesmo? O quê? Dessas plantinhas aqui que tá aí, né? Pegou. Cheira! Isso aqui. Babugo. Babugo? É. Foi de babugo. É de burro, não? Não. Uma coisa babugo. Assim. É babugo mesmo. Vovó disse. Qual é o nome? É, sei lá o que? Burgo. É burro, alguma coisa de burro. É isso aqui, eu vou mostrar pra vocês. Eu sei qual é. É o... Ali um pé de... Isso é babugo. Isso aqui, família, é pé saputi. De... Saputi. Aqui, como e ele já tá cheio. É. Olha lá embaixo. Olha tá embaixo. Riqueza. Aqui embaixo. Aqui embaixo também. É sassaca de caboclo. Vaca de quê? Aquilo ali é semente de sassaca de caboclo. É, a saca de caboclo. Ih, essa saca de caboclo, ó. Aí. O que, saca de caboclo. Isso aqui, família. Um negócio novinho. É. E isso aqui é um pé de abacate. Pé de abacate. Cada abacate, família. Eles botam, família. Esse aqui tá noso. Esse aqui tá noso ainda. Mas bota cada abacate. O outro pé ali, ó. Uhum. Muito abacate. Olha. Isso aqui é sutapã. Sutapã. Olha a lua, minha gente. É a lua migrante. É migrante. Lua migrante. Agora esse pé de sapoti, família, é doce demais. Eu não... Graças a Deus, família, olha. Tá morrendo as coisas, mas também tenha. Ah, tem muita coisa. Aqui, na minha chácara... Tá cheio. Aí tem umas plantinhas muito boas, gostosas. E olha esse. Que a gente come isso aqui, ó, é muito doce. Olha o tamanho desse, vô. E nem tá maduro. Isso aqui, ó, muito doce. É o sapoti. A gente, pra amadurecer ele, aí tem que fazer isso, aí. Tirou o coisa dele, ele coisa. Vovô, olha esse. Olha aí, já tá maduro? Tá inchado, ó. Chega, tá rachando. Deixa eu passar aqui, abre. Vovô, olha o tamanho desse. Olha o bichão aí. E nem tá maduro. E lá dentro de casa tem muito, família, já. Que eu tirei.
aqui, eu comi também. Tá, botei pra amadurecer. É bem grandão. Sapoti. Esse daqui é bem grandão. Esse é um palmo. Aí tá grande. E esse daqui um também, palmo. Ó. É, um palmo no meio, né? Olha lá, outro bichão aí. Esse aí, oxi. Olha aí. Esse aqui. É, esse daqui é um palmo certinho. É. Esse daí é um pé de jaca. Pé de jaca. Olha esse daqui. Ó, oh, foi um pé de jaca. Já deu coisa? Já comi. Já comi jaca desse pé, já. Eu não, que pena. Já comi jaca. Mas eu tive que podar ele. Aí, comi de outra remessa, né? Quando ele tava maior. Quando ele tava maior. Aí eu podou ele, cortou. É aqui, né? É a jaca dura, é isso aí, ó. Cortou isso aí. Aí eu nasceu contestei. Essa outra aí. Nasceu. É jacadula ele. Isso aqui parece. Jacadura? Olha lá, família. Mostra ali aquela riqueza, aqueles coqueiros ali, Yasmin. Mostra. Olha. Bem próximo mesmo. Vê aí, família, que é coco. É coco, família. Ai, saudade! E se bota pra vender? É. Rapaz. Tem que secar. Tem que deixar secar, né? É, tem que secar. E tá tudo assim, família. Meus pés de coco, tá tudo assim, ó. Todo graças cheio de coco. Tudo carregadinho mesmo, olha aí, ó. Olha aí. Isso é uma riqueza, família. E o pé de abacate já tá botando abacate, já tá botando sol. Tá botando sol pra botar abacate. Cadê a sua? Olha ali, ó. Como ali embaixo, ó. Olha ali embaixo. Cadê? Ali. Aqui embaixo, mano. Aqui, ó. Aqui. Vem ver. Aqui. Aqui é o portão automático. É. Esse portão é de qualidade. É de qualidade. Isso aí vai torar, Tânia. Olha. Cadê? Aqui. Olha aí. Olha aí. A sozinha do abacate. Isso aqui o dia tem tanto abacate aí, família. Tanto abacate. Tira a garreia. Esse abacate é tão gostoso. É abacate bem de banana. Ali também, lá pra cima também tem. É. Aqui é a pão de limão, né, vô? Mamãe! Mas nem deu, não foi? Foi. Ele deu limão? Isso é laranja comum. É laranja? Comum. Ah. Olha lá, família. Olha. Outro coqueiro ali, ó. Tudo assim, ó. Tudo cheinho, graças a Deus. Esse aqui o vovô já tirou o coco dele, por isso que ele tá assim. Tá, é. E esse aqui é pé de limão. Pé de limão? Enxeto. Ai. Enxeto. E tem outro enxeto ali, ó. Pé de limão ali, ó. Ah, esse daqui é pé de limão também? É. Esse grandão aqui? Esse é pé de limão. Aquele outro pequenininho é pé de limão. Ali, o meu jeito já tá dando limão, olha. É o pé de limão galego. É, pé de limão galego. Esse aí. Eu vi. Outro pé de limão ali, outro enxeto ali, mano. Cadê? Aqui, ó. Outro enxeto. Ó. Outro enxeto aí, ó. Olha aí, ó, família. Olha aí. É Tati. É, esse é Tati. Tati. Enxeto. Ele ainda tá novinho. Tá novinho, hein? Aí. Tá brotando ainda, botando ainda. Aí, quando ele tiver maior, ele vai dar bastante limão, vai né, vó? Vai dar bastante limão. Eu vou, agora me diga um negócio. Diga. Oi. Diga. Veja só. Isso aqui é nono, né? Já mostrou. É, isso aqui a gente já mostrou. O quê? Nono, tarde. Já mostrei. É nono, né? É o nono. Uhum. Cheio de fruta. Isso que me deu, foi dando a Juraci. Me deu uma fiação. Dona Juraci trabalha na Macafé. Aqui. Aí ela me deu. Aí, ó. Bota essa fruta aqui. Que inclusive. Aranha! Que inclusive. Olha. Ela disse que é muito bom para vários tipos de doença. É, vários tipos de doença é o nome. Deixa eu ver se foca. Antigamente era muito caro. Hoje em dia ninguém tá tomando mais chá de nome mais não. Porque ele não. Mas nunca foca, minha gente. Então. Cede muito. Evo, né? E esse daqui já tá com os limãozinhos tá pequenininhos, ó. O limãozinho. Gente, tão pequeno, mas já tá com isso aqui? É porque é enxeto. Olha aí, ó, botando só, né? Enxeto? É, enxeto. Ele dá pequenininho assim? Ele dá pequeno. Eita. Esse aqui é bom, quando tiver bem grandão, imagina, né? É. Então, olha aí, família. Tá de coco. Tá de coco. Olha lá, tem um pouco cheirinho ali, ó. Olha, meu. Espera de coco. Esse é meu sininho aí. De tudo tem um pouquinho. Olha, banana pata. Banana prata. É, banana pata aí. E também tem que limpar, coisar, né? Ele, banana pata. Entendeu, família? Aí você quer. Mas de que é pé? Vou. O pé de petomba. Oi? Isso aqui é pé de. Isso aqui é o pé de bé. Pé de bé. Bé. Alecrim, né, ali? Isso aqui é o pé de alfinete. Alfinete? Pra mim era alecrim, parece. Isso é pé de alfinete.
Ali é o pé da Pitomba que a gente filmou, né? É, o pé de Pitomba. O pé da Celora. Olha o coqueiro como tá aí, o coqueiro. O coqueiro. É cada coco do... É, se brincar do tamanho da minha cabeça. É, esse coqueiro é grande. Rapaz! E a cana? Olha ali a roça. Ali a roça. Aqui tem cana. Ali tem a roça. Roça. Que a gente gravou também aqui. Foi. Engajou. Vamos mostrar as camisas. Engajou ali a camisa. Essa mesa é confiada. Se tu cair, se ela cair, aí eu vou rir. Tá? Aqui é o pé de pica-pão que eu ponto. Isso aqui é pé de gilimu, né? Olha a gossula da macaxeira. A macaxeira, minha. Até, como é sorte. E olha a aqui minha. É sorte, família. Olha aí, ó. É mais grosso do que meu braço. É mais grosso do que meu braço. Aí. É mesmo, olha. A maniza aí, como é que tá a goça? Não é não, mais grosso do que teu braço. É, teu braço é mais grosso. É, mais. Isso aqui é pé de cabo. Pé de cabo. Pé de cabo. Dá bastante é tempo. Oxe, é muito cabo. Lá dentro de casa tá cheio de quiabo. É. A mulher faz quiabada. A mulher faz quiabada. É que tem umas plantas amarelas. Muito bonitinho. Não é girassol. É a família do girassol. Agora o aquele passarinho come, a jandaia come. A jandaia come a soia. É. Come o quiabo, a jandaia. Por isso que tá mordido. Olha ali, como a soia tá. Ela fica comendo. Eu tô foi lá, gente, que eu botei o dedo. E tem pé de coqueiro, né? E o pé de banana. Ó, esse pé de banana é daquela que eu mostrei ali a vocês, do anã. É. Muito e bom. A casinha. Venha, a casinha. Venha. É desse aqui, família. Do anã. Deixa eu baixar. Aí. Aí, isso aqui o senhor bota comida, né, vô? É passarinho. Os passarinhos. Aqui. Ele fez uma gambiarrinha. Aí bota comida mesmo. Vai estar sujo. Com comida não tá não. Tá sujo com... É, só sujo mesmo. Mas passarinho vai pegar. Aqui é um pé de... Outro pé de quiabo. Pé de quiabo. Que gosto de pé de quiabo. Aqui é um pé... Era... Parece que tá morrendo. Um pé de... É não, vai botar caju. Vai botar... Ele fica assim, é pra botar? Fica assim, com a soia. Depois que cai a sua azeia, aí bota esses pendãozinhos pra sair o caju. Esse caju é tão gostoso. Eu achei ele meio remozinho. Mas ele é bom. É bom, esse caju. Esse caju é tão gostoso, eu já chupei dele. Olha ali um verdinho. Um pé de jasmim. É, pé de laranja. Olha ali, um verdinho ali, um caju vermelho. Olha ali, um pezinho de abacate, cheio de sol de abacate. Aqui, já esse pé de abacate aqui, pra mim, ele é redondo. Ele é banana, não é banana não, isso aqui é redondo. Minha abacate é bem gostoso. Do redondo isso. Abacate é bichão, viu, família? É bem gostoso. Eu mostrei a vocês também. Muito gostoso. Mostrei a minha família já. Esse pé de abacate. Quando bota abacate, bota pra abacate mesmo. E é isso, minha gente. Deixe seu like, se inscreva no canal, comente, compartilhe. E um beijo grande. E tchau, meu povo! E não se esqueça de ativar o sininho de notificações. Muita gente tá falando, ah, eu não tô recebendo o vídeo de vocês. Mas é porque, minha gente, às vezes vocês se esquecem de ativar o sininho de notificações. Ou às vezes, não sei o que acontece, que desativa. Então, muitos que me seguem, eles falaram que sai a minha filmagem do celular deles. Sai. Agora porque eu não sabo. É, minha gente. Formiga mesmo, formiga. Formiga, que é meu seguidor, formiga. Ele disse a mim que sai do celular dele. Então é isso, minha gente. Eu deixo esse recado pra vocês. E deixe seu like, se inscreva no canal novamente. E comente e compartilhe com outras pessoas. E não se esqueça de assinar o sininho de notificações. Um beijo grande e tchau! Tchau! Que Deus abençoe a todos vocês! Tchau!